Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e hoje estamos aqui sobrevoando aqui a cidade de Palmares. Especificamente aqui vamos mostrar o rio Una após fortes chuvas dos últimos dias, né? Hoje, 2 de julho de 2025, viemos até aqui e vamos sobrevoar aqui e mostrar a situação atual do rio Una. Portanto, segue o vídeo aí, pessoal. Como vocês podem ver, o rio Una com bastante volume de água, mas não tem risco de enchente não, viu, pessoal? Vamos ficar todos tranquilos aí, pois choveu bastante, né? Mas aí você vai vendo aí, ó, como é que está o nível do rio Una. Um pouco de volume, né? Mas tá tudo tranquilo. Portanto, só para atualizar vocês aí, inscrito do canal, você que acompanha aí o nosso trabalho, muito obrigado. E desde já agradecendo a todos vocês, pedimos mais uma vez que deixe o like aí nesse vídeo. E se você ainda não é inscrito aí, se inscreve no canal, ativa as notificações. E vamos que vamos, pessoal. Segue o vídeo aí, o vídeo mais recente aqui da cidade de Palmares. Vamos mostrar um pouco aqui do rio Una e um pouco aí do centro da cidade de Palmares do Alto. Portanto, segue o vídeo aí até o final e vamos que vamos.
Música